Serpente, Pitty sempre mostrando muita qualidade aí nas músicas dela, em todo o trabalho que ela faz, né, gente? Aliás, ó, a gente tem que aprender a valorizar mais os nossos artistas daqui, viu? Porque eu vou te falar uma coisa, a gringaiada paga um pau, mais um pau aqui pros nossos artistas e a gente nem ligava, é sério, vai vendo, ó. Recentemente bombou no Twitter e no Face uma página chamada Gringos Copiando Brasileiros. Fizeram várias montagens, né? Daí sugerindo que celebridades como Beyoncé, Nicki Minaj e até Katy Perry, na verdade, se inspiram em quem? Nos nossos artistas aqui, ó, da nossa terrinha, brasileiros. Claro que é tudo uma grande brincadeira, mas não deixa de ser muito maravilhoso, vou mostrar pra vocês. Olha só, de acordo com a página, muito antes de Nicki Minaj colocar o vestido de Animal Print pra uma premiação, olha só quem já usava. A nossa musa da TV, Suzana Vieira, já tinha postado no mesmo look, tá, meu bem? E outra que copiou Suzana teria sido Lady Gaga, quando apareceu Diva Sereia ali sendo carregada. Olha isso, que demais. E quando todo mundo pensava que a Anitta se inspirava na socialite Kim Kardashian, não era nada disso. Na verdade, era a Kim que se inspirava numa musa brasileira. Tipo quem? Tipo Gretchen. Olha aí, gente. A foto que não deixa mentir. Sério, é muito maravilhoso isso. E Eminem, quando foi fazer essa tatuagem no braço, ó, essa tatu aí, certeza que ele tinha se ligado lá de quando o Belo fez a dele no mesmo lugar. Olha só. E Christina Aguilera imitando ali na cara dura a nossa Eliana, gente, fazendo a mesma pose. Outro apresentador infantil que inspirou muitos brasileiros e os gringos foi quem? Foi a Xuxa. É, Katy Perry se entregou ali no sorvete no clipe, né, de California Girls, e de quem foi a ideia foi da Xuxa, olha só. E de acordo com a página, até Justin Bieber se inspirou em Xuxa num dos looks dele e até o olhar sensual tá parecido. Pior que o olhar tá mesmo, né? Mas achei sacanagem essa aí. Agora, gente, eu adorei de verdade, como eu disse, é uma grande brincadeira, mas é muito legal, é muito maravilhoso. Então, assim, ó, qualquer coincidência pode ser uma mera coincidência, viu, gente?